Nesse momento, o governador chega agora para anunciar a nova política salarial 2013. Bem, nós acabamos de concluir aqui uma reunião com a Secretaria da Fazenda e com a Secretaria da Educação e da Administração do Estado do Piauí, com respeito à política de educação do Estado do Piauí, de respeito aos reajustes dos seus vencimentos. O Estado do Piauí já pagava acima do piso, do novo piso. O novo piso passou a ser, no Brasil inteiro, R$ 1.567,00, e nós já estávamos pagando R$ 1.681. Apesar disto, nós resolvemos dar um aumento linear de 7,97% para todas as categorias, não só para quem ganhava já acima do piso, mas para todas aquelas categorias, aqueles professores que já têm especialização, que já têm mestrado, que já têm doutorado, que já ganhavam acima do piso. De forma que os professores do Estado do Piauí, todos, aquele que menos ganha, vai ganhar 15,87% acima do piso do Magistério Público para todo o Brasil. Então, isso eu acho que é uma grande notícia e com uma particularidade importante que nós vamos pagar a partir agora do mês de janeiro. Já autorizei o secretário de Fazenda, o secretário de Administração, para fazer uma folha suplementar, de forma que nenhum professor no Estado do Piauí vai ganhar um piso que não seja 15,87% acima do valor do piso nacional. Ativo e inativo, governador? Ativo e inativo. Isso alcança aí aos 32 mil servidores da educação. Eu acho que você não transforma este Estado, o Estado nenhum, o país nenhum, se você não apostar efetivamente na educação. O ano passado, nós fizemos um reajuste para os professores de 22,23%. Isso teve uma repercussão no aumento da folha de pagamento do Estado em torno de R$ 88 milhões. E este ano, nós vamos ter aí uma repercussão de R$ 73 milhões de aumento de todos os professores da educação do Estado. Nenhum professor no Estado do Piauí vai ganhar, isso é um dado importante, menos de R$ 1.814. O piso nacional no Brasil inteiro é R$ 1.567, mas o Piauí vai pagar um piso de R$ 1.814,98.